há exatos 27 anos atrás, mais precisamente em 20 de janeiro de 1996, a cidade de Varginha, sul de Minas, entraria para o cenário mundial de ufologia e para os anais da cultura pop noventista. Tudo isso devido à suposta aparição de um ser extraterrestre. Verdade ou mentira? É o que veremos hoje. Olá, Eduardo na voz, e sejam todos bem-vindos ao canal Olha. Como já é de conhecimento de muitos, no dia 20 de janeiro de 1996, por volta das 15h30, três mulheres de 21, 16 e 14 anos, ao passarem próximas a um terreno vazio, se depararam com um ser agachado próximo ao muro do local. Segundo as três mulheres, o suposto ser tinha de 1,50 a 1,60 de altura, cor amarronzada escura, olhos grandes e vermelhos, corpo magro e desproporcional, mãos grandes e braços longos. Porém, o mais intrigante era que seu corpo possuía uma secreção transparente e oleosa. As autoridades norte-americanas disseram que elas viram um morador de rua e com problemas mentais. Não me lembro de nenhuma delas ter problemas de visão. Não. Não. Família, na época elas disseram que a criatura eram como aquelas rãs, que possuíam uma secreção viscosa pelo corpo, sem falar que o ET de Varginha possuía três chifres na cabeça, olha isso. Enfim, após este encontro, a notícia se espalhou como rastilho de pólvora, chegando a ser divulgado pelas rádios e televisões da época. O assunto ganhou proporções nacionais, e tempos depois as proporções se converteram para mundiais, pois até então o caso mais famoso fora o caso Roswell, no Novo México, nos Estados Unidos. Então, o caso de Varginha ganhou notoriedade porque foi o único caso onde houve contatos de terceiro grau com supostas criaturas extraterrestres. É importante frisar que a escala de contatos extraterrenos vai do primeiro até o sétimo grau, e do terceiro grau em diante significa que houve contato direto de um terráqueo com um extraterrestre. Essa escala se chama escala Hynek. E por falar em contato direto, um militar envolvido na ocorrência teria capturado a criatura e falecido pouco tempo depois, após ser acometido de uma infecção viral desconhecida. Puxa vida! E como de costume, as autoridades não confirmam a história. E se vocês quiserem saber mais informações, o PM se chamava Marco Elixerese. Aliás, em 2021, fez 25 anos do ocorrido em Varginha. E de acordo com uma lei das Forças Armadas, assuntos sigilosos ou secretos podem vir à tona após esses 25 anos de silêncio e engavetamento. Portanto, muita coisa há de vir deste caso ET de Varginha. Comentem aí. A cidade de Varginha entrou para o mapa mundi da ufologia devido a mais alguns casos e acontecimentos ocorridos naquele mesmo ano. Segundo o proprietário de uma fazenda, chamado Eurico de Freitas, ele e sua esposa Oralina viram e acompanharam por cerca de uns 40 minutos um OVNI que sobrevoava sua propriedade. Posso citar também o relato de um zelador do zoológico local que afirmou ter visto uma criatura estranha por lá e que nos meses mais tarde houve mortes misteriosas de alguns animais. Há diversos outros relatos, mas não vou me estender demais. As meninas que viram a criatura foram levadas para os Estados Unidos e quando retornaram ao Brasil, mudaram seus depoimentos. Estranho, não? Elas se chamam Liliane e Valquíria de Fátima Silva e sua amiga Kátia Andrade Xavier. É, o bicho pegou. Até os famosos homens de preto estiveram na cidade para persuadi-los com dinheiro. Dizem que as criaturas foram levadas para o Unicamp, lá em Campinas, em uma área secreta da instituição. Será verdade? Fato é que em novembro de 1995, estávamos eu, meu irmão Ricardo dos Santos, alguns primos e amigos num bairro afastado de Varginha chamado Imaculada Conceição. Enfim, naquela época era comum a gente trocar ideia até tarde na rua, socializar com os outros, pois não havia smartphone nem redes sociais. Então, tava rolando aquela broderagem e azaração, coisas corriqueiras de jovem da época, quando eu resolvi ir pra casa da minha mãe, na parte mais baixa do bairro. Minha tia morava na parte mais alta do mesmo bairro. Horas depois, meu irmão chegou assustado dizendo ter visto um disco voador bem de perto, a uns 50 ou 60 metros de altura. Daí subimos lá e havia uma galera na rua, carros parados, todo mundo atônito dizendo ter visto a mesma coisa. Meses depois ocorreu o caso ET de Varginha.
Eu me recordo que o dia que as meninas viram o ET, a cidade estava movimentada de autoridades. Dois hospitais foram interditados por algumas horas. E a ESA, Escola de Sargento das Armas, lá de Três Corações, a cidade do Rei Pelé, entrou em alerta vermelho. Olha isso. Bom, a Terra é só um grãozinho de areia em meio ao universo. É difícil pensar que só há planeta habitado em nosso sistema solar. E vocês, o que pensam a respeito desse assunto? Deixem aí nos comentários. São bilhões e bilhões de estrelas no universo, vários e vários sistemas solares, muitos outros planetas a serem descobertos em incontáveis galáxias. Em alguma dessas galáxias, tem de haver vida inteligente. Seríamos hipócritas e individualistas ao acharmos que somente a Terra é o centro do universo em se tratando de vida inteligente. Esta é a minha opinião. Família, então é isso. Aqui rola vídeo toda semana. Voadora no like, deem aquela detonada na inscrição para ajudar no crescimento do canal. Valeu, é nóis e fui!